Voltei. Eu ia falar. Não sei se estou trabalhando demais. É minha mãe. Calma-se. Tô brincando. Mas esse foi o começo do vídeo. Dá pra falar. É o começo, galera. Começo. Galera, eu tô gravando na câmera do iPhone. Eu tenho um iPhone. Mentira. Esse aqui é o LG K10 que eu gravando. Eu acho que deve voltar assim. Eu desenho, né? Calma. Eu tenho que falar. Vai bombar. Tô andando pra minha cara. Como assim? Mano, ele tem um cara olhando pra mim. Tem um cara olhando pra mim, galera. Aquele cara está esperando pra mim. Tá fácil. Quanto que eu estou? Mas aí, gente, eu tô assustado, velho. Eu vou sair daqui. Aí, vou colocar um negócio aqui pra vocês. Tem que ser muito barulho pra você. Deixa eu tentar achar, galera. Achei. É esse troço aqui que eu vou colocar em vocês, galera. Né? Automático. Mentira, a gente tem que puxar. Pronto, galera. Agora tá pão e massa. Agora eu posso colocar vocês em um lugar e filmar. Então vou deixar vocês aqui. Galera, mas o vídeo aqui. Eu tô mostrando como que é a minha casa. Casa acho que eu nunca mais sei, né? Já morreu.
E agora eu já gostei muitas vezes de vocês na minha casa. Mas dizer que foi um vídeo. Deixa o gato, like. Eu deixo pra chamar. Não sei porquê. Minha irmã. Deixa o like, galera. E ó. Falou! Sorry, galera. I'm sorry. Então, de novo, ou não sei. Falou!